no, tú eres mágico, güey. ¡Ah! Nada nesse merda. Olha. Fica já vendo, papai. Que tu agora chama. Que quanto panaca. Chega. Não chega. Chega. Ah, tá só piando. Suame. Esse é o Ronaldo. Vamos o meco. Cristiano chuta a bala. Remata a bala que nem uma parede. Cristiano 14.7. Oh meu Deus. Ai meu Deus. Caralho. Não. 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 Vem, vem jogar os baguetes. Ai meu Deus. Fuck. So nope. Conseguia, vamos dizer. Spider-Man! Ai, já vai aí! Spider-Man! Mano, vai! Tá, boy.
dar nada. Estamos a ganhar, não está bacana. Não mexe mais. Boas! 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 Hello? Boas! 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 Que tu estás a falar no jogo, só para lembrar. Acho que o gajo disse qualquer merda. Porque ele não se interessa em ninguém, nem a mãe dele. Ah, oh, exatamente. Eu sei por causa disso. Tem a janela aberta? Não, ninguém.